Olá, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. Para você que ainda não me conhece, eu me chamo Cláudia e eu vim aqui compartilhar com vocês uma receita maravilhosa. É um sorvetão de chocolate com uma cobertura de maracujá, gente, top, maravilhoso. Então, para você que ainda não é inscrito aqui no canal, gente, se inscreva, deixe o seu joinha aí e compartilhe o vídeo também, ok? Então, se você quer aprender essa receita, vem comigo. Isso aqui é a nossa receita. Aqui estão nossos ingredientes, que eu vou precisar aqui de 2 caixinhas de creme de leite. Esse creme de leite é de caixinha, porque geralmente não tem soro. Eu vou usar aqui 395 de leite condensado. Vou usar 3 colheres de sopa de leite em pó. Essa colher aqui que eu estou usando, o leite em pó é da sua preferência. Vou usar aqui 8 colheres de sopa. Estou usando 8 colheres bem grandes. Essa colher aqui também minha é bem grande. Se for menor, você usa 9. Colheres de sopa de chocolate em pó, 32% cacau. E tô usando aqui 300 ml de leite integral. Vou bater todos os meus ingredientes aqui no liquidificador. Vamos ver aqui, pessoal. Vamos tirar. Aqui, ó. Chocolate. Eu quero trazer a minha forma. Essa forma aqui mede 25 centímetros. Ok? É muito prático, né? Mas vai ser um sorvetão delicioso. Mas é rápido, como o nosso tempo, né? Bem rápido mesmo. Nada pra gente perder tempo agora. Festas de fim de ano estão chegando aí. Você já pode fazer esse sorvetão aí também. Para essas festas, gente, esse calorão também, né? Só um sorvete desse para acalmar a gente, para deixar a gente bem fresca. E, ó, eu usei aqui um chocolate 32%, mas vou falar com você, você não é necessário usar esse chocolate. Se você não tiver, use o Nescau mesmo, tá bom? Aqui como ficou, eu vou levar para o freezer umas 6 horas, até ficar bem firme mesmo, porque é um sorvete. Tem que ficar cremoso, mas tem que ficar firme. E vou voltar aqui, enquanto esse sorvetão vai ficar lá no freezer, eu vou voltar para fazer a nossa calda, para colocar aqui por cima, para ficar assim maravilhoso. Então, umas 6 horinhas no freezer, ou 8 horas, né? Hoje tá bem quente aqui. Se for, tiver frio, menos que isso. Você vai vendo. Se tiver duro, já pode tirar. Tá bom? Vou levar pro freezer. Já vamos fazer aqui a nossa calda, para colocar ali sobre o nosso sorvetão de chocolate. Então aqui estão os ingredientes que eu vou precisar para fazer essa calda de maracujá: meia xícara de água, uma colherinha pequena de sobremesa de maizena, 3 colheres de sopa de açúcar e uma polpa de um maracujá grande. A polpa de um maracujá aqui do grande, tá bom? Você aí, se o seu maracujá não coisa, você compra 2, não tiver assim com uma polpa muito como essa daqui, você compra 2, tá bom? Vou colocar aqui, não. Primeiro, vou colocar aqui a água. Amores, agora eu vou levar o fogo ali para uns minutinhos até essa calda ficar bem grossinha. Já volto aqui com vocês. Pessoal, aqui tá a nossa geleia, que vai ser nessa caldinha que nós vamos colocar por cima do nosso sorvete. Ó, já começou, ó, já esquentou, já tá fervendo, tá bom? Assim que a gente faz uma geleia de maracujá. Essa geleia que eu vou colocar ali em cima, né? Porque vai combinar muito bem o chocolate, né, com o maracujá, uma delícia. Mas se você não quiser, você coloca assim uma geleia de morango, um ganache, um chocolate derretido. É a da sua preferência, né? Eu quis combinar esse chocolate, né, com essa geleia aqui de maracujá, que é uma delícia, tá bom? Mas você faz assim da sua preferência. Ó, já tá engrossando.
geleia minha, né? Tá ficando bem coisinha do jeito que eu quero aqui, ó. Se você for fazer uma geleia de morango e não souber fazer, eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando a fazer a geleia de morango. Então, vai lá e assiste, você vai aprender a fazer uma geleia deliciosa também para você usar em sua casa, aí com uma sobremesa, sobre a sua sobremesa, sobre o seu biscoito, ok? Vou continuar mexendo aqui mais um pouquinho. Eu já vou mostrar pra vocês o ponto que eu vou querer. Mas já tá ficando já, ó, do jeitinho que eu quero aqui, ó. Vai ficar brilhante. Deixar ferver mais um pouquinho pra dar uma diminuída aqui nesse caldinho. Amores, aqui ó, nossa geleia já ficou pronta, já está aqui ó, bem grossinha, do jeito que eu quero, e vai encorpar mais um pouquinho ainda quando ela esfriar. Então, eu cozinhei essa geleia aqui em fogo baixo, tá bom? Pode ser em fogo médio, é só estar sempre mexendo para não queimar, né? Então, já ficou pronta, vou deixar, vou colocar num recipiente, vou deixar esfriar, para depois a gente jogar por cima lá do nosso sorvetão, ok? Então, deixa esfriar um pouquinho, colocar no recipiente. Aí, daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar o resultado do nosso sorvetão com essa cobertura maravilhosa. Pessoal, aqui está, ó, nossa geleia. Como que ficou? Olha aqui, que delícia. Aqui está a nossa cobertura das nossas sobremesas, tá bom? E eu coloquei aqui um pulo do gato, mas uma dica. Eu coloquei um pouquinho de suco de maracujá para ficar ainda mais amarelinho, para poder eu colocar pra na hora que eu tirar as fotos, mas é só para isso mesmo, tá bom? Para dar mais uma corzinha na hora das fotos que eu vou precisar tirar aqui. Aqui está o nosso sorvetão de chocolate, né? Se você não tiver essa forma, faça na forma de pudim grande, que esse aqui é uma forma grande, né, de 25 centímetros de diâmetro. Então faça. Sempre que a gente faz pudim ou coisa assim, forma desse jeito, a gente fica naquela tensão. A minha é de silicone, né? Mas eu confesso que eu tô usando pela segunda vez, ainda não uso muito isso aqui. Então eu vou tirar, eu sei que tá uma delícia, que está cremoso, né? Que eu já fiz, eu já sei. Só que nessa forma aqui é sempre um risco, sempre um momento de tensão. Agora eu vou... É momento de tensão quando a gente tira essas coisas assim, formas assim. Tá bom? Eu quero pedir uma coisa a vocês. Primeiro, agradecer muito a todo mundo que está chegando aqui nesse canal. Nós estamos muito felizes, eu, meus filhos, minha família, que está muito agradecida a vocês. Cada um que se inscreve é uma festa aqui em casa, é muita alegria. Eu quero agradecer muito a vocês. Muito obrigada, porque vocês não têm ideia do quanto é importante vocês ficarem, fazerem parte dessa família lutadora. Muito obrigado mesmo. Que vocês continuem se inscrevendo nesse canal, deixando o joinha de vocês, porque é um sonho que eu tenho certeza que eu vou realizar em nome de Jesus, que vocês também vão realizar o sonho de vocês. Então, muito obrigado. Vou colocar aqui. Comentem, né? Comentem aí o que vocês acharam da receita. Deixem um comentário. Vou centralizar aqui primeiro. Eu já deixei uma água preparada ali, né? Coisa, eu sempre que fizer pudim assim, a gente tem que colocar na água quente, né? Mas como a minha forma é de silicone, eu vou tentar levantar aqui. Amores, aqui já desenformei, tirei ali daquela forma de silicone. Aquela forma de silicone ajuda muito, né? Que facilita bastante você tirar com mais facilidade. Já tá muito quente, já tá começando a derreter. E pra refrescar, a gente, só esse sorvetão mesmo. Tá um pouco russo, porque tá o calor, né? Saiu do freezer, agora tá na nossa temperatura. Então eu vou colocar aqui a nossa geleia de maracujá sobre isso aqui. Mas você poderia colocar aqui uma ganache de chocolate ou uma calda de caramelo. Eu vou colocar aqui, né? Que eu quis fazer assim com uma calda de maracujá. Diferente, né? Porque tem muita gente aí com outras coisas. Eu queria fazer um sorvete diferente com essa calda de maracujá.
Olha esse helicóptero. Ih, gente, tá passando um helicóptero aqui agora. Aí, pessoal, ó, esse barulhinho é porque, infelizmente, aí é assim. Eu vou tirar uma foto e vou vir aqui pra cortar com vocês. Ficou assim nosso sorvete. Tenho certeza que tá cremoso, já tá começando a derreter ali. Então, eu vou tirar uma foto e volto aqui com vocês. Amores, ó, vou cortar aqui, tá bom? Eu levei lá pra tirar a foto, começou até a coisa, ó, ó, que delícia. Vou cortar aqui. Meus amores, aqui cortei. Olha que delícia que tá isso aqui, ó. Olha a cremosidade. Que delícia que tá isso aqui, ó. Que delícia que tá esse negócio, gente. Essa caldinha aqui, ó. Olha só. Ai, gente, que delícia. Vou experimentar. Ah, deixar vocês com água na boca. Meus amores, esse sorvetão ficou divino, maravilhoso, gente. Vale a pena você fazer aí para suas festas de fim de ano, para esse verão, para refrescar vocês, que é maravilhoso. Vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo. Eu quero agradecer que nós conseguimos bater já os 300 inscritos. Até esse vídeo subir, eu creio que já, porque falta pouquinho. Eu agradeço muito quem chegou por aqui. E agora a meta é 400. Me ajudem aí, se inscrevam, porque eu e minha família estamos muito felizes, então vamos ficar ainda mais. Vai ser o nosso presente de Natal. Então, muito obrigado. Aqui, ó, que delícia. Vale a pena você fazer. Essa calda ficou especial. Eu deixo um beijo pra vocês. Um super beijo. Um abraço. E até o nosso próximo vídeo. E lembre-se, nós nascemos pra vencer. Tchau!